com técnicas ensinadas pelo próprio Sadhguru. A prática de yoga pode ajudá-lo a desenvolver uma mentalidade mais positiva e uma perspectiva mais ampla da vida. Não importa se você é um iniciante ou um praticante experiente, o curso de yoga Sadhguru é adequado para todos os níveis. Então, se você está pronto para experimentar os benefícios da yoga em sua vida, junte-se a nós neste curso. Inscreva-se agora mesmo e comece a sua jornada de yoga junto com o Sadhguru. Não perca mais tempo, clique agora no link da descrição deste vídeo e descubra mais.